Então, hoje a gente vai visitar o museu, mais especificamente a gente vai visitar essa exposição aqui. E primeira coisa que eu queria perguntar para vocês é, olhando essas letras, o que que vocês acham que está escrito? Sustentabilidade. Alguém já falou para vocês então. Então, gente, hoje a gente vai ver a exposição de sustentabilidade e a gente vai entender um pouquinho o que que significa isso. Primeira coisa, alguém já ouviu falar nessa palavra? Não. Não? Nunca ouviram falar o que é sustentabilidade? Não. Já escutou a palavra, mas não sabe o que significa, né? Muita gente, eu acho que já ouviu essa palavra, porque é uma palavra que a gente está usando muito hoje em dia. Então, olha só, eu vou chamar vocês para vir. Vem aqui devagarinho. Pode ir passando aqui sem esbarrar nas letras. Agora, olha só, se espalha aqui, ó. Todo mundo aqui, vamos fazer uma linha, uma linha. Vocês falaram pra mim que não sabia o que que era sustentabilidade. Mas eu acho que hoje em dia vocês já praticam a sustentabilidade de alguma maneira. Por exemplo, quando vocês vão pegar comida, quando vocês vão pegar merenda, vocês pegam um montão assim, coisa que vocês não vão comer? Ou pega só o quanto vocês vão comer? Só a quantidade que você vai comer, né? Porque se você pegar uma quantidade a mais, isso daí é desperdício. Significa que você não está sendo sustentável. Então, o que que significa ser sustentável? Fala aí, alguém tem alguma ideia? Agora, depois, ser sustentável, praticar a sustentabilidade. Não. A gente o quê? A gente tem que se sustentar com o que a natureza dá pra gente, não é verdade? Então, por exemplo, olha aqui. Quem tá vendo isso daqui? Vocês estão conseguindo ver? Isso daqui é o quê? Parece alguma coisa que vocês já viram. Parece o quê? Um moinho de vento. Parece um catavento. Então, tem a ver com vento mesmo. Mas sabe pra que isso serve? Alguém tem alguma ideia? Aqui, ó. Isso, olha só, exatamente. Serve para a gente coletar energia que vai ser utilizada nas nossas casas, energia elétrica. Esse catavento aqui, ele é muito grande, ele tem a altura assim muito grande. E o que que acontece? Ele fica em regiões que venta muito. Quando a gente assopra o catavento, o que que ele faz? Ele fica rodando. Ele gira. Esse catavento aqui, grande, quando ele gira, ele produz energia elétrica que vai para a casa das pessoas. O nome desse tipo de energia aqui, dessa produção de energia aqui, é energia eólica, que é a energia vinda do vento.
Então, é uma energia que a gente está causando alguma poluição? Eu só estou usando o vento. Tem alguma poluição aqui? Não. Eu não estou jogando nada de ruim no meio ambiente. Então, eu estou praticando sustentabilidade quando eu uso energia limpa, energia vinda do vento. Aí aqui, essas frutas, você acha que está aqui para quê? Pessoal aí, olha aí. Essa banana aqui tem tomate, tem outras coisas que laranja. E vocês acham que ela está aqui para quê? Eu dei a dica no começo da mediação. Quando você come, você só precisa pegar o necessário que você vai utilizar, não é verdade? Quando você desperdiça, você não é sustentável. Quando você usa aquele alimento ao máximo, você está sendo sustentável, você está praticando sustentabilidade. Vocês sabiam que dá para aproveitar o alimento inteiro, até a casca? Alguém já ouviu falar nisso? Tem, você já? Alguém sabe como pode usar? Tem algum exemplo? Como adubo. Como adubo, exatamente. Olha só, a casca da banana, a casca de alguns alimentos podem ser usadas como adubo, mas também podem ser usadas até para a gente se alimentar mesmo. Existem coisas, existem doces, existem sucos que podem ser feitos até com a casca dos alimentos. Então, a gente está aproveitando o alimento todo e não está jogando ele fora. Então, isso é a gente ser sustentável, é a gente respeitar o meio ambiente. Deu para entender mais ou menos o que é sustentabilidade? Sim. Quando você pega da natureza e você pega só o que você precisa e não prejudica ela. Então, vamos dar a volta aqui, olha. Aqui, olha essa bola aqui enorme de lixo. O que ela está representando? O que vocês acham? O que a gente joga fora, o que a gente joga no lixo, o que a gente desperdiça. Aí eu vou perguntar para vocês, como que a gente pode ser sustentável na questão do lixo? O que a gente tem que fazer com o lixo? O que vocês acham? Reciclar. Qual é a palavrinha? Reciclar. Reciclar, exatamente. Quanto mais a gente recicla, mais a gente diminui o lixo que é jogado na natureza. Olha essa imagem aqui, gente. Tá todo mundo vendo? Meninos, vocês estão vendo? O que que essa imagem aqui está representando? Uma tartaruga presa com um plástico aqui em volta dela. Essa tartaruga, ela vivia no mar. E o que que acontece? As pessoas, os seres humanos, jogaram lixo e o lixo acabou indo parar no mar. Ela ficou presa no lixo e ela foi crescendo. Conforme ela foi crescendo, o lixo ainda não saiu dela e ficou apertando. E ele acabou deformando aquela tartaruguinha que tinha ali. Oh, e essa sacola aqui, ela tá no lugar certo? Não! O que que aconteceu com essa sacola aqui? Ela foi parar no mar. Por exemplo, quando você está comendo alguma coisa lá no ônibus, você está comendo, acabou de comer o seu salgado, acabou de comer o seu guaravita, o que que tem que fazer? Jogar no lixo. Jogar no lixo, se tiver lixo no ônibus, ou então colocar onde? Na bolsa. Dentro da bolsa. Nunca fazer o quê? Jogar pela janela. Nunca jogar pela janela. Por que que acontece, fala? Né, exatamente. Não é, o certo é não jogar nada pela janela do ônibus, pela janela do carro. Porque quando chove, o que que acontece, gente? Quando chove e tá cheio de lixo? Ela leva pro mar, ou então ela agarra lá no bueiro. E o que que acontece com a água? Enchente, exatamente. É legal você tá num dia de chuva e começar a encher onde você tá? Não. Não. Então isso é uma coisa que a gente pode fazer para evitar as enchentes, jogar o lixo no local correto. Então, vamos dar a volta aqui, olha só. Essa parte aqui que vocês estão vendo, vocês acham que ela está falando sobre o quê? Ó, é esse daqui e esse daqui, está falando sobre? Vocês têm acompanhado as notícias que são relacionadas à água? O que está acontecendo com a água aqui no nosso estado, em São Paulo? O que está acontecendo? Tá? Ela está acabando. A gente está numa situação de seca e a gente está recebendo pouquíssima água na nossa casa, não é verdade? Alguma vez já faltou água na casa de vocês? Eu. Várias vezes, né? Costuma acontecer.
Olha só, o que isso daqui está mostrando? Está mostrando a quantidade que cada pessoa deveria usar de água por dia. Olha aqui, 50 litros d'água é o indicado para cada um de nós usar por dia em todas as coisas que a gente faz. Escovar o dente, ir no banheiro, tomar banho, cozinhar, para cada um de nós. 50 litros de água. Eu posso gastar 50, você 50, você 50. Só que você acha que isso está sendo respeitado? Não. Não. Muita gente está fazendo o quê? Com a água? Desperdiçando. Ultrapassando, desperdiçando a quantidade que deveria ser usada. Aí, olha só, eles fizeram aqui um gráfico mostrando a quantidade de água que é desperdiçada em vários países. Esse primeiro país aqui é o Canadá. Está mostrando quanto cada pessoa usa de água nesse local. Eles deveriam usar quantos litros? 50. 50 litros. Eles usam 600 litros cada pessoa. Ou seja, olha quanto eles já desperdiçaram. Aí, o americano, ele usa um pouquinho menos, 350. Mas ainda assim ele está desperdiçando quantos litros? 300 litros. Aí, ele deveria usar 50 e usa 350. Aqui o brasileiro, olha só. O brasileiro, ele desperdiça? Ele desperdiça, sim, a gente não desperdiça tanto quanto os outros, mas a gente poderia ser bem melhor, né? Olha, ele gasta, em média, cada brasileiro, 187 litros de água por dia para fazer as coisas. O que a gente pode? Oi? Não faço isso não. Então, mas aí que tá, aí que eu vou chegar. O africano aqui, ele gasta 20 litros de água. É porque ele é econômico? É. Será? Porque não tem água nessa região. Então ele gasta pouca água porque ele tem pouca água para gastar. Na verdade, nessa região eles têm uma falta de água muito grande, então eles não têm água para consumir. Aí o que que acontece, gente? A gente viu o problema, a gente viu que a gente desperdiça. E o que que a gente pode fazer para mudar isso? Economizar água. Alguém tem um exemplo de como a gente pode economizar água? Fala. Essa daí é muito legal. Por exemplo, a máquina de lavar ou o tanque, eles desperdiçam muita água. Aquela água que você usou ali, que está com sabão, você pode, exatamente, você pode pegar para lavar o banheiro, para lavar a calçada. Fala. Exatamente, quando estiver escovando o dente, fecha a torneira. Ela está falando que é uma opção também, em vez de usar a torneira, você usar um copo. Chuveiro aberto. Você abriu, se molhou, fecha, ensabou e depois abre de novo. Então, não ficar muito tempo para pegar água. O que que acontece, gente? O que que vocês perceberam aqui só no que vocês falaram? Existem várias atitudes no nosso dia a dia que a gente pode ter para ser mais sustentável e não gastar tanta água. A gente pode ser sustentável em várias coisas, vocês viram? No alimento, na energia que a gente usa e agora a gente está vendo também na água. Aqui a gente tem, só para mostrar para vocês, só para ilustrar, a quantidade de água que é gasta para produzir as nossas coisas. Por exemplo, arroz. Aquele arroz lá que a gente come, para ter 1 quilo de arroz, ele gastou 18 mil litros de água. 1 quilo de arroz. Isso ele está mostrando, desculpa, 2.500. Isso ele está mostrando desde a plantação até quando ele chega na sua casa. Aqui, manteiga. Quem come pão com manteiga? Eu. A maioria come pão com manteiga, né? Para você ter 1 quilo de manteiga, você gasta 18 mil litros de água. Ou seja, é muita água que é gasta para os nossos alimentos. Então a gente precisa realmente economizar, ok? Gente, agora a gente vai para o lado de lá e a gente vai ver alguns experimentos que vão estar relacionados com o que eu falei aqui com vocês. Devagar, tá? Bem devagar. Aqui a gente tem uma manivela e a gente tem aqui um motorzinho. Vocês lembram ali a primeira coisa que eu falei com vocês, daquele catavento?
Aquele catavento, ele servia para gerar o quê? Energia. Energia elétrica que ia para as nossas casas, né? Aqui a gente está mostrando uma outra forma também de produzir energia, só que em vez do vento girar, quem você acha que vai girar? A gente. O nosso braço, a força do nosso braço que vai fazer girar isso daqui. Então, quando eu giro isso daqui, o que que você acha que vai acontecer? Não, você vai ouvir, na verdade você vai ouvir alguma coisa. Quem quer testar? Eu! Vem cá, depois todo mundo vai, mas ela vai primeiro. Ó, gira aí pra ver o que que vai acontecer. Barulhinho. O que que aconteceu? Barulhinho. Esse barulhinho, ele só tá acontecendo porque teve energia elétrica chegando ali. Então, olha só. Vocês estão vendo o que que tá acontecendo aqui? Sim. O que que tá acontecendo? Eu movimento a minha mão, ele tá sendo girado. E ele tá produzindo energia. O quê? Energia. Então, a gente consegue alimentar esse apito aqui que tá fazendo esse barulho meio chato. Através do movimento, a gente gerou energia elétrica que fez com que aquele apito fosse acionado, não é verdade? Então, aquela energia ali gera poluição? Não. Então, a gente pode dizer que é uma energia limpa, uma energia boa para o meio ambiente. Essa daqui, ali a gente, através do movimento, gerou energia elétrica. Essa daqui a gente vai gerar movimento. Como que pode? Olha só. Aqui a gente tem uma bolinha. E eu vou colocar... Onde vocês acham que eu vou... Em cima. Qual ponto? Cima. Aqui em cima. Então essa bolinha vai ficar aqui em cima. Primeira coisa que eu preciso perguntar pra vocês. Vocês já viram quando tem uma frutinha lá no alto da árvore? Sim. E aquela frutinha tá ficando madura. Quando aquela frutinha, ela fica madura, o que que acontece com ela? Ela cai. Ela cai. Então olha só, vamos pensar um pouquinho. Quando aquela frutinha tá lá no alto... Ela tá como se ela estivesse acumulando energia. Quando aquela frutinha, ela cai, ela transformou aquela energia que ela estava acumulando em movimento. Esse movimento aqui de cair de lá de onde ela estava até o chão. Se a bolinha fazer tudo isso, é um carro de corrida. Olha só, quando a bolinha tá aqui em cima, ela tá acumulando o quê? Energia, e depois essa energia vai ser transformada em quê? Movimento. Em? Hein, gente? Movimento. Movimento. Então, quando eu soltar essa bolinha daqui, o que que vai acontecer? Movimento. Então, ó, ninguém encosta aí, vamos ver se vai dar certo. Aí, olha só, vou fazer uma pergunta muito importante agora. Vou colocar essa bolinha aqui. Ela precisa dar a volta. Vocês acham que vai dar certo? Não. Por quê? Vai. Por que que não vai dar certo? Você tá acreditando que vai? Olha só. Quando eu coloco essa bolinha aqui, ela tá mais baixa ou tá mais alta do que essa? Mais baixo. Então você acha que ela acumula mais energia ou menos energia? Menos energia. Por quê? Porque ela é baixa. Porque ela tá um pouco baixa. Ela tá um pouco mais baixa do que ela tava antes. Olha só, ele fez uma... ela levantou uma hipótese muito boa. Então, se ela tá aqui, ela tem menos energia. Então, ela vai transformar em movimento, mas o movimento não vai completar o quê? O que que vai acontecer? Vamos ver, vamos ver. Não sei, vamos ver. Então, gente, olha só. O que que a gente... O que que deu pra entender aqui? Quando a bolinha tava aqui em cima, ela tinha a quantidade de energia certinha pra transformar no movimento pra chegar até o final. Quando ela tava aqui embaixo... Ela tinha menos energia, portanto, o movimento dela não conseguiu chegar até o final, certo? Certo. Todo mundo? Deu pra entender? Sim. Quem quer jogar daqui pra eu, lá? Então essa dele. Mas é legal a corrida. Vem pra cá aí. Se colocar um pouquinho mais baixo, já muda. Não? Então vai.
Que ia ter uma piscina. Aí eu botava o carrinho. Muito fraco. Mata lá. Quem? Eu quero. Depois sou eu. Só não pode encostar, tá? Senão vai atrapalhar. Já mexeram com imã? Aí, o que acontece? O que acontece quando você pega um imã e coloca ele na geladeira? O que ele faz? Ele gruda. Mas aí vocês já mexeram com dois imãs? Não. Já, não? Já. Ele gruda aí, não tem como controlar se eu tinha longe. Não tem como eles grudarem. Mas porque a energia fica assim, aí prende. Também tem como controlar. Tem que controlar a direção delas. Ah, olha só. O pessoal aqui já brincou com dois imãs. Então, os dois ímãs, às vezes ele faz o quê? Ele gruda. Gruda, mas às vezes ele fica assim que você não consegue juntar ele. Por mais força que você faça, você não consegue juntar ele. O que está acontecendo? O que está acontecendo ali? Um ímã, ele está repelindo, está afastando o outro. Ele... Ele é como se... Ele está gerando ali... Uma coisa que a gente chama de campo magnético, que é o que o ímã faz para poder ou juntar ou se afastar. Aí, olha só. O ímã, vocês já viram, né? Aquele negocinho preto que a gente gruda. Só que aqui a gente vai tentar produzir um ímã. A gente vai tentar imitar como o ímã ele faz, como que ele age. Só que a gente vai tentar fazer essa imitação através de energia elétrica, através da corrente elétrica que vem da tomada, normal. Olha só, aqui embaixo tem dois fiozinhos pretos, um preto e um vermelho. Positivo. Significa isso, exatamente, positivo e negativo. Significa que ali está passando corrente elétrica que está vindo da rede, né? Então está passando, aqui dentro tem um monte de fio de cobre enrolado. Aquela energia elétrica, aquela corrente elétrica tá rodando ali. O que que acontece? Quando eu aperto, quando eu ligo... Ali, aquela corrente elétrica vai girar e ela vai imitar o mesmo efeito que o ímã faz. Então, olha só. Vocês lembram que o ímã, ele pode atrair e ele pode afastar também. Do mesmo jeito. Vamos ver. Qual é o efeito que ele está dando aqui? Qual é o efeito? Se afastando. Ele está afastando, ele está expulsando isso daqui. Ó, por mais que eu aperte, ele sempre... Sobe, ele sempre sobe. Ó, ele não fica lá embaixo de jeito nenhum. Ó, se apertar de novo, ele vai lá... Não, ele não vai lá em cima. Ele não tem energia suficiente. Isso aqui tá só pra ele não sair voando, tá? Só pra guiar ele. Ó, então é aquele... Dentro tem um ímã, tia. Oi? Não tem. Aí que tá, não tem ímã nenhum aqui. A gente tá produzindo ímã com a... corrente com a energia elétrica que vinha da tomada. Aí agora a gente vai fazer aquele esquema. Vai começar daqui, ele vem aperta, depois os outros apertam, tá bom? Não precisa mudar de lugar não, que é só vir aqui. Foi mais alto. Agora ali o Cauã. Vai, quem não foi? Jennifer? Eu também não fui. Eu? Daniele? Eu. Maria Eduarda? E você que tá de casaco? Vai, quem mais? Eu não fui. Vai, Ingrid? Ana Beatriz? Você que eu não tô vendo crachá? Carlos Henrique? Raíssa? Larissa? Também não tô vendo crachá. Vai você. Você, vamos lá, Christian. Wendel. Opa, foi mais já alto. Foi? Quer não? Tá com medo? Você tá com medo? Nossa, não machucou, gente? Não, né? Não.
Ô tia, se você apertar o botão e abaixar o negócio, vai machucar? Vai. Quem quer testar? Eu. Vai, Vanessa. Ah, não. Vai? Eu. Junta daí, menina. Eu não. Eu. Caraca, fica aqui. Vou morrer. Quero ver o que aconteceu? Tá tremendo. Ai, gente. Tá quente. Olha só, como é que ficou a temperatura dele? Quente. Quente? Ficou quente. Por que ficou quente? Por causa do... Ficou quente. Olha só, deixa eu falar. Velocidade, aí fez... Quase isso, muito bem. Olha só, quando você aperta aqui, ele tem muita energia e ele sobe, ele transforma... Vocês viram que ali a energia se transformou em... Em movimento. Então aqui quando eu aperto, a energia se transforma em movimento e ele gasta essa energia. Ele transforma ela em movimento. Aqui quando você aperta, olha só, quando você aperta, você não deixa ele soltar essa energia. Então ele transforma a energia que ele ia transformar em movimento, ele transforma em calor. Por isso que ele fica muito quente. Ele não venta em cima não. Pode. Você tentar baixar? Não. A gente viu várias formas de produzir energia. No primeiro a gente viu que a gente produzia energia elétrica com movimento. No segundo a gente viu que a gente conseguia transformar a energia em movimento. Aquele dali a gente viu que a gente consegue transformar a corrente elétrica em magnética, ou em energia magnética, que é aquela forma do ímã que vocês já viram. Transformou também em calor. E esse daqui o que a gente vai fazer? A gente vai conseguir produzir energia elétrica, a gente vai usar água também, mas através... Oi? Não, calma, vocês vão ver. A gente vai conseguir produzir eletricidade através do movimento, tipo aquele primeiro lá, que a gente teve que mover. Só que nesse daqui, outra coisa que vai fazer o movimento. Vocês acham que quem vai fazer o movimento? Quem? A água e aquele negocinho ali. A água vai fazer o movimento. Aqui a gente está tentando mostrar como funciona uma usina hidrelétrica. Alguém já ouviu falar em usina hidrelétrica? O que, que é isso? Nunca ouviu falar usina hidrelétrica? As usinas servem para quê? Você sabe? Para quê? Alguém sabe? Para ficar girando e produz o quê? Serve para quê? Vai produzir energia elétrica. A maior parte da energia elétrica que é produzida no Brasil, ela é produzida através das usinas hidrelétricas. As usinas hidrelétricas são aquelas que têm uma cachoeira, uma cascata de água enorme assim. Embaixo tem uma turbina e ela é girada. Quando a água bate, ela vai girando. Conforme ela vai girando, ela gira... O que é isso daqui? A gente viu lá no primeiro. É um motor. E esse motor produz o quê? Eletricidade, energia elétrica. Então é mais ou menos o que a gente vai ver aqui, que vai produzir. Ó, a água tá batendo ali. Ó, isso daqui é como as luzes que a gente acende na nossa casa. Elas só acendem porque alguma coisa está produzindo eletricidade, produzindo energia. E essa eletricidade vai chegando até as nossas casas. Isso daqui é negócio de bolsa, não é? Eu acho que é. Caraca, aí, e se der um problema, der uma seca, uma falta d'água lá na usina hidrelétrica, o que acontece? Bomba! Para! Ó. O que aconteceu lá na nossa casa? Ligou tudo. Acabou a luz, faltou luz. Acabou porque não tem energia, ó. Voltou. Tia, a outra tem entrado no negócio. Oi? Isso aí é dali, só. Não é nada. Acabou. Deu pra entender, gente, o que estava acontecendo aqui? O que a gente estava conseguindo mostrar? Então é uma usina o quê? Como que é o nome? Hidrelétrica. Toda vez que você ouvir falar em usinas hidrelétricas, elas servem para produzir energia através do movimento que a água produz. Ok?